Por antes de loja. Sim, sim. É isso que eu digo, pois, é isso que eu digo. Envias um flash. Chegou.
experiências. Sim. Estavam lá. Que aí P2 ou pé da Tejeirinha, a seguir à Tejeirinha quando vais para Castelo Branco. Quilómetro aí nessa reta. Nunca lá vi, nem sei um dia que eles viram.